carne picada. Eu só fiz... Quem é que tirou a carne picada? Quem é que tirou a carne picada? Quem é que tirou a carne picada? Foste tu? Não é, não é que nós pensámos em tirar a carne picada para nós. Não tinhas que a fazer, não tinhas que a fazer. Não tinhas que a fazer. Se estás a cozinhar, faz o teu almoço. Faz o teu almoço. Faz tu o teu almoço. Eu não quis fazer. Eu não como peixe de frango nem peixe de peru. Eu não tenho que fazer porque ele faz a comida dele. Não, agora Cláudia, mas ele descongelou para toda a gente, não descongelou só para ele. Eu não tenho que fazer dois pratos porque vocês não comem. Não, eu não... só fiz um. Só deu para nós, só deu para nós. Ontem também não fizeram o vosso jantar. Mas achas que isso é normal? Nós não ramamos. Mas achas que isso é normal? Vocês viram, nós já comemos sandes, comemos o resto do país. Nós não vimos ninguém comer sandes. A gente pensava que você já tinha jantado. Olha, a gente não tem que fazer sandes porque vocês fizeram só jantar para vocês. Mas eu fui todo lixo. Palhaço. Tão boa, só deu para nós, ficas a saber. Tu não comes carne picada? Se não fosse comida, já dava tudo no chão. Não dava, não dava. Eu também da outra vez pus lá a comida para eu fazer e também não fizeram a minha comida, então pronto. E não o viste reclamar. Não, não dá, não dá. Se eu tenho pão, vou comer. Se eu for servir só os meus, servo só os meus. Foi como vocês fizeram. Mas quais vocês fizeram? Então, por essa ordem, quem meteu a carne a descongelar fui eu. Exatamente. Foste a comprar esta carne. Não fui eu que fiz descongelar. Por isso. Vocês têm que chegar a um consenso. Mas não é dividido. Não fizeram jantar para todos. E eu mostro a eles. Mas tu pensavas, os outros não pensavam. Estás quem perguntou se eu queria comer só eu. Mas o que nós temos a ver com isso? Nós perguntámos. Não, nós perguntámos quem queria comer. Pois não, mas é o problema. Frango ao almoço, frango ao jantar e vamos comer frango outra vez. Queria, nós fizemos para ele. Achas que é justo, Cláudio? Até não estás a ser racional. Não, acho que é justo. Se só deu para nós, só deu para nós. É óbvio que eu não ia fazer para vocês. Só deu para nós, só deu para nós. Então eu tive assim. Eu tive a cozinhar o tempo todo sozinho. Quer dizer, eu tenho que preocupar com vocês. Inicialmente, vou preocupar com os meus. Não vou preocupar com vocês. Vocês são uma equipa, façam o vosso almoço. Faz o jantar, faz o almoço, faz cozinhar, faz tudo. Olha a irritante que ela é, olha. Tiveste olha, irritante, lembrar, irritante, tira irritante. E vais ter que me aguentar. Mas tu que tiraste. E vais ter que me aguentar. Mas tu tiraste. Irritante. Eu não vou deitá-la. Não vais comer a comida que eu fiz. Não vais comer a comida que eu fiz. Oh, o caralho. Mas estás a pesar ou não? Mas estás a brincar comigo ou o quê, otário de merda? Não vais comer nada do que eu fiz, nada. Eu parto essa boca, otário do caralho. Ainda se não mandas uma faca e um gato. Não vais comer nada do que eu fiz. Eu não bati, eu estava na comida para o chão. Então, comer a casa de comida. Não vais ficar nada, não vais ficar na comida. Eu vou embora daqui. Eu vou dar em maluco. Eu vou dar em maluco. Eu vou dar em maluco aqui. Ela não fez nada, ela só pegou no braço. Eu vou dar em maluco nesta casa.